Olá, eu sou Luiz Oliveira e eu tô aqui para mais um golpe que você vai ficar prevenido se ficar comigo até o final. Sabe qual que é? Do veículo furtado ou roubado. Não sabe do que eu tô falando, né? Então, vamos lá? Esse golpe é interessante porque você pode acabar sendo vítima duas vezes de uma mesma falcatrua de ladrões. Olha só que interessante. Você vai, com toda a humildade do mundo, depois você acabou de ser roubado e você publica na internet diversas informações para localizar o seu carro, seu trator, seu, sei lá, seu barco, o que você estiver procurando aí, né? E aí você coloca suas informações para receber informações sobre o paradeiro do seu veículo. E o que acontece? Em instantes, Shazam, aparece uma pessoa que vai lá e te liga e informa que se você quiser saber o paradeiro, é só você fazer uma transferência e uma quantia em dinheiro que eu irei informar exatamente onde está. E qual que é o grande lance? Como você coloca as fotos e você coloca informações do seu carro, o que, que pode acontecer? A pessoa vai começando a te dar informações para confirmar aquilo que você colocou na foto e nem imagina. Como você está apaixonado em buscar e encontrar o produto, você acaba falando, não, é esse mesmo. Ah, o carro é assim, tem a lanterna assim, que a seta é assim, é esse mesmo. Ou às vezes até repete a placa, né? Que consegue pegar diversos dados do seu veículo. Então o que eu quero passar para você é para você correr de gerar algum tipo de recompensa. Porque depois do momento o qual você faz a transferência, eles desligam o telefone e não te atendem mais. Porque simplesmente é uma mentira. Então, o que eu venho aqui para solucionar isso é muito simples. Não ofereça nenhum tipo de recompensa, nem pague por nada o qual você venha a entregar dinheiro em troca de informações. Principalmente se a pessoa te ligar para oferecer isso. Vamos ser sinceros, né? Se a pessoa não vai conseguir transferir o carro e fazer nada com ele, por qual motivação ela teria para poder querer te ligar para informar o paradeiro, a não ser te devolver o carro? Ah, Luiz, ele pode querer dinheiro. Mas pessoas que trabalham de forma transparente, são do bem, não são assim. Então não vamos fazer com que esse tipo de movimento ocorra mais vezes. Porque senão, se além de roubado, é ainda participante de um golpe aí, sem ter a menor motivação, sendo que você mesmo rolou a bola para eles fazerem esse negócio. Ok? E aí, o golpe tá aí, só cai quem não tem informação ou quem não está inscrito no nosso canal. Então a gente tem diversos golpes que eu selecionei e coloquei lá. Eu tô te convidando para vir nessa série, vou deixar uma playlist bem clara para você lá, para você se proteger e também compartilhar com seus amigos, familiares, toda a família, para que isso não venha ocorrer com você. Para você ter ideia, a base de informações que nós estamos tirando para cada um desses golpes é diretamente da Polícia Civil. Então, não estamos aqui perdendo dinheiro, nem tempo e muito menos tomando o seu. Nós valorizamos aquilo que nós temos. Combinado? Te aguardo no próximo vídeo, hein? Valeu! Intermediações, onde acontecem as